galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal GESCAP Oficial. Galera, eu vou aproveitar que nós estamos com as três melhores representantes do mercado 300 cilindradas, que é a consagrada Ninja 300, a R3 e a Duke 390. E gostaria de convidá-los a acompanharem esse super teste comparativo dessas três motos. Vamos ver o que vai dar, galera. Nós vamos fazer quatro passadas com cada moto, com o sistema original, e depois nós vamos substituir pelo sistema GESCAP. Vamos pôr à prova a eficiência dos escapamentos GESCAP. Finalizamos todos os testes com os escapamentos originais, vamos aos resultados que a R3 apresentou. O melhor resultado que a R3 apresentou com o escapamento original foi de 40.99 no motor e de 37.01 na roda. Ela teve um torque de 2.65. A KTM conseguiu o resultado de 41.76 no motor, um pouco abaixo do que a KTM declara. Na roda 37.9 e o seu torque foi de 2.93. A Ninja no motor conseguiu o resultado de 39.02, na roda 35.91 e teve um torque de 2.47. Nesse teste com escapamento original, a grande campeã nesse comparativo foi a Duke 390. Ela foi superior em todas as medições: potência no motor, potência na roda e um torque superior também. A segunda colocada foi a R3 e a Ninja ficou em terceiro, mas todas muito próximas uma da outra. Da R3 com o sistema Full GESCAP desenvolvido para corrida. A R3 com o escape original tinha dado 40.99 no motor, já com o sistema Full GESCAP ela saltou para 43.34 no motor. Na roda de 37.01 tivemos um ganho aí para 39.61 e também tivemos um aumento no torque de 2.79 para 2.88. O ganho total de potência foi 2.6 cavalos. Isso é claro no gráfico de potência. O vermelho é o original e o azul é o GESCAP. Ele já inicia mais forte desde o início da aceleração e continua crescendo até o final do teste. O resultado foi surpreendente na R3. Vamos ver o que a Duke 390 conseguiu com o escapamento GESCAP. Com o escape original, ela teve o resultado de 41.76 no motor, com GESCAP foi para 45.17. Na roda 37.9, 41.5 com GESCAP. No seu torque de 2.93, com GESCAP 3.11. Obtivemos também um ganho em todas as referências. Aqui a gente analisa no gráfico também, o vermelho é o original. GESCAP é o gráfico azul. Também desde o início da sua aceleração já vem mais forte, continua crescendo até o final do teste. Resultado também muito bom na Duke 390. E agora vamos ver o que a Ninja 300 conseguiu com o sistema Full GESCAP 2 em 1. Com o escape original,
Ela obteve 39,02 no motor, com o sistema Fuji Escape, também desenvolvido para corrida. Ela deu um salto para 42,9. Na roda, 35,91, com o G-Escape, 39,69. E no seu torque de 2,47, ela foi para 2,64, tendo um ganho de potência de 3,88 cavalos de potência. Também um resultado muito expressivo na Ninja 300. Vamos ver esse ganho de potência no gráfico. Vermelho, original. Azul, com G-Escape. Logo no início da aceleração, percebe-se que o original apresenta um grande buraco de baixa para média rotação. Com o sistema Fuji Escape já foi corrigido sem nenhuma alteração na eletrônica. Todas as motos estão originais, só com a troca de escapamento. E também vem crescendo até o final do teste. Um grande resultado na Ninja 300 também. É isso aí, galera. A grande campeã do nosso teste comparativo foi a Duke 390, sendo superior em todos os resultados. Dá para ver no gráfico, amarelo é o gráfico da Duke, em segundo lugar ficou a R3 com o gráfico azul e a Ninja ficou em último lugar. Mas o melhor resultado em termos de ganha na troca do escapamento foi a Ninja 300. Nós obtivemos 3,88 cavalos de potência a mais, a Duke ficou em segundo com 3,41 e a R3 com 2,6. Esse resultado, galera, tão expressivo em motos de baixa cilindrada, é o fruto de 20 anos no desenvolvimento de escapamentos esportivos no Brasil. Nos orgulhamos, sim, de ter elevado o nível de fabricação de escapamento no Brasil tão alto como jamais foi visto no Brasil. Mas também reconhecemos, galera, que tem muito que aprender e tem muito que melhorar. A nossa frase aqui na G-Escape é a seguinte: não existe nada tão bom que não possa ser melhorado. Obrigado pela participação de todos vocês. Espero que tenham gostado dessa nova configuração de teste. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal G-Escape Oficial e nos acompanhar nas nossas redes sociais. Galera, pensou escape? Pensou G-Escape, a número 1 do Brasil. Grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!